Mais uma edição de Poesias e Mensagens. Hoje com um tema especial. Estação 2015. Uma reflexão especial para 2015. Estamos juntos neste novo ano. O despertar de 2015. As primeiras horas deste dia, senti algo diferente no ar. A cidade onde resido estava mais quieta, parada. Muitos viajaram, indo a diferentes lugares, entre eles o litoral, apreciando a força das águas dos mares, e um banho de sol, e que intensidade de sol. Fim de um ciclo temporal e a preparação para entrarmos em mais um ano histórico cronológico, o qual prossegue a nossa história de vida. Inovando algo, acrescentando uma pequena parcela, pequena porção de esperança, aqui, acolá, reforçando estruturas, enfim, preparando para mais uma corrida de 12 atos, 12 meses, dando um passo a mais aos sonhos a realizar. Só espero que após a virada do ano novo, as pessoas passem do surreal para o real e renovem a força para avançar no caminho do trem rápido, trem bala de 2015. Cada um fazendo o melhor para que o melhor aconteça. Estamos, na verdade, nos últimos dias de 2014. Daqui amanhã, ao ver esse vídeo, você dirá: ah, mas já estamos em 2015. É válido. O século XXI já avançou 14 anos. Quantos nasceram nesse século e já são adolescentes? A vida é algo que me surpreende a cada dia. Nesta pequena reflexão, vai um brinde para todos os que nasceram nesse século, compondo a geração que vai assumir as novas tendências do planeta em breve. Aos nascidos antes, como eu, e todos os conhecidos da minha geração, merecem todo um cuidado, todo um carinho por ter deixado legado, todo esse legado construído com falhas, com problemas, mais acertos e erros, mas estamos conduzindo a humanidade juntos. Eu me refiro a todos no planeta. Apesar de tudo o que acontece, sempre haverá corações tentando fazer o melhor para que a vida tenha mais alento em meio a tantos desertos existenciais. Um brinde a 2015, em contagem regressiva, apenas um pequeno tempo para mais um ano nascer. Feliz Ano Novo de inovação e de novos talentos, na arte de driblar os percalços do dia a dia. A vida tem que continuar na velocidade do trem-bala, muito rápido, mas sempre deixando uma semente de esperança em cada estação, nos pequenos momentos, nos pequenos instantes que esse trem para ali. Vamos em frente. Vamos seguindo uma trilha do bem. 2015 não é diferente de outros anos anteriores. Vivemos um mundo mais desgastado, com tantos problemas acumulados, e teremos trabalho esse ano. Mas não para desanimar. Temos que manter a motivação. Pois o elixir da vida é a motivação.
a motivação de buscar, de sonhar, de procurar lutar por um espaço melhor, lutar por um ideal, lutar por encontrar a famosa felicidade que todos nós procuramos. Desejo a você o melhor. Em 2015, que estejamos aqui e que com a graça do Criador, se me der inspiração, haverá muitas mensagens, muito vídeo, mas mais que isso, ver sementes dando frutos e novas plantas do bem nascendo por todos os lugares e acordando na madrugada, já perceber os primeiros sinais da aurora brilhando naquela gota d'água formando orvalho. Orvalho de renascer de mais um dia. Obrigado a todos.